E aí, meus amigos jogadores, trago mais um teste para vocês do Vita 3K. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem, que já vai estar me ajudando bastante. E lembrando vocês que eu vou estar deixando fixado nos comentários quanto a coisa do canal e o Telegram do canal. Desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste.来たか、待っていたぞ。よろしく。では。ようこそ歌でおお長い間